O cholera, czy to Freddy Fazbear? E aí, rapaziada? E aí, mano, beleza? E aí, povo? Firmeza? Caralho, que porra é essa preta? Tá preta? Tô beleza, mano. Matou pra alguém ainda. Atropelou no Freddy. Filha da puta, meu cu piscou. Caralho, fala alguma coisa, caralho, que você fazia, cara. A o pensamento tá baixo. Aí, pronto. Cara dele, mano. Caralho, eu vou. Vou sacar. Do ursão. Ih, caralho. Ah, não. Fudeu. Não gosto. Não, fudeu. Meu cu. Hã? Esse negócio aqui, gerador de energia? Que eu não... Esse jogo não liga, Nantena. O jogo me odeia, mano. Quer ver? Nossa, muito obrigado, Gusta. De agora nada. O capeta vai vir nessa desgraça. Ô Carlos. Ah, dá pra ver o chat do Carlos. Carlos que se fuda. Aqui pra trás, um animal. Atrás aonde? Cadê o C, moço? Aqui. Ô, mano, o Carlos, o que o cara tá fazendo, cara? Caralho. Filha da p***. Eu tô gostando desse jogo. Ah, vai. Fica perto do ursinho, vai. Uma mocinha aí. Ih, tá mamando o sim, sai fora! Ah, tá o Fox. Não, o Fox não, velho. Não, o Fox tá dormindo ali, mano. Mano. Eu tô aqui, cara. Você trabalha com avião? Você trabalha com avião? Não. E essas duas torres aí? Pra quê? Quase inteira, meu irmão. Qual é, meu nobre? Ai, urso. Velho, o urso não tem. Cadê? Eu conheço. Carlos, filha da puta. Carlos, filha da puta. Trancado, foi? Trancou a gente lá. Morri. Alguém me revive, por favor. Cadê você, pô? Ui, vocês. Aquela puta. Eu morri. Fica matando de susto, velho. Eu tava de boa lá, né? O bicho só vim. Aí, ó. Aí, sarrando. Oxi. Podia comer o que foi isso? Ô, Carlos, olha pra mim, Carlos. Você me desculpa. Se você não falar não, eu vou te dar uma mamada. E aí? Ó, é sim ou não? Eu acho que isso foi um não. Falei que você tá mamado. Mamado. Mano, o Boni. Agora deu carai mesmo, viu? Deu a porra, fudeu, foi tudo. Sai daí, mano, sai daí. Vai se mexer aí. Ah, cara, ele gritou comigo! Filha da puta! Eu falei. Matou! O cara morreu. O Boni tá parado me olhando, velho. Essa porra. Mano, ele tá vindo. Eita porra, você tá aqui. Eu quero que vocês dois entrem. Você tá vendo a câmera do jogo? Que susto! Homem bem, nem sei, são contentes em seu nome.